e senhores, momentos finais do Domingão de hoje. Queria agradecer o Ceará, inclusive fez as dublagens do Silvio Santos pro Thiago Abravanel no começo ali, muito obrigado. Mandar um feliz aniversário também pra Germana Johan Petter, que faz aniversário amanhã. G, parabéns. O André Scheinman, Juno Andrade, feliz aniversário, Eli Júnior, tudo de bom. A Tati Pilão, o Eduardo Mufarregi, Malu Mader, a Chica, feliz aniversário, Pinto. Conzila e Rafael Zulu são alguns dos aniversariantes desta semana. É hora da batalha. Thiago Abravanel, dublando no Domingão. Boy band ficou maravilhosa. A gente tinha que ter uma boy band de meninos fora dos padrões estabelecidos pela sociedade. Tínhamos que estar aqui os gordinhos arrasando. Eu queria uma salva de palmas para esses meninos talentosos. Cantaram muito, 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 muito. Obrigado, meninos. Agora eu preciso beber uma água, né? Vai beber uma água. Obrigado, como meninos dos Backstreet Boys. Arrasamos! No Domingão, na batalha do Lip Sync. Maravilhoso.